Momentos antes da cagada acontecer, a gente pegando, emendando pra ir pra pista, a chaveta do hidráulico ali de cima acabou soltando, porque eu não apertei ela muito bem e o parafuso estava curto. E nisso começamos um rolê muito bem. Não fiz nada, a tampa pulou. Agora sou o irmão da bike do Max. Caralho, que ódio! Vai, mijão. E aí galera, estamos aí com mais um vídeo. Estamos com as duas bombas. Tá ele ajustando os negócios ali na bike dele. E a minha eu tinha feito a revisão, tava tudo certo, parafuso, aperto, tudo perfeito. Ai, cada mais vezes que eu uso essa suspensão, mais raiva eu tenho dela. Primeiro, comecei a revisar para poder ajeitar, aí descobri que a haste da mola não era a haste da mola, era um parafuso de telhado. Depois que o cartucho estava, a ponta do cartucho estava cortado. Porra, aí tem tanta coisa para arrumar. Já arrumei 3 de quebra 4, literalmente, certo? Aí agora só falta trocar as hastes, comprar a porca para a parte de baixo de fixação, trocar o retentor, mandar fazer a ponta do cartucho. Meu Deus, cara, tá batendo desespero. Mas então, hoje eu vou dar um treino mesmo para desse jeito. Já tá fodida mesmo, já tomei esse prejuízo, vou usar dessa mesma forma. Vou passar pela primeira rampa e a segunda rampa. Hoje eu e o Max vai treinar as 2 rampas e ainda vai um pouco pro urbano. Dependendo de como ficar, né? Dependendo se a bike não der mais rumo. Tu vai ter que treinar a segunda rampa também, caralho. Tu acha que é só a primeira? Aí vai fazer o bike check, aí já pega e puxa. Já mostra as melhorias que a gente fez na bike dele. E é isso aí, vamos lá. Dando aquela limpada na mão. A gente fez algumas mudanças, pouca por enquanto nela. O que você mudou desde o último vídeo pra cá, que a gente gravou junto? Eu tinha um par de legal L7B. Igual o nosso, só que o dele é branco. Uma R1 hidráulico. Não, o caso do teu hidráulico ele só tá faltando parafusinho pra prender em cima. Melhor não meter a mão não. Deixa eu aqui quietinha. Fala. Tinha uma mesa integrada da L7. Que é aquela com a adaptação que o pessoal geralmente corta e bota ela assim afastada, mas não influencia em nada, é boa pra caraca. Então tinha um de 2014 e tem um 2.60 na frente. Atrás tava com 2.60 também na frente. Tava em casa porque deu um probleminha no ar. Deu um probleminha no ar. Eu vou deixar o take aqui que ele falou que deu um probleminha. O que ele tava fazendo com o ar? E o cubo é um Albatec. E tipo, a bike por enquanto não tem muita mudança. Em breve que eu acho que tu vai vender a suspensão, né? Aí vai vender a suspensão e vai pegar uma outra. Já tem planejamento assim de qual suspensão mais ou menos que tu vai pegar? Pode ser uma drop off ou uma 88 puxada. Uma Marzocchi é boa pra caraca. Pelo pouco da experiência que eu tenho com ela, eu gostei muito da suspensão, porém, mesmo com esses detalhes todos, ela é muito boa. Daqui dá pra gente reparar bem os problemas dela. Aqui, ó. Toda zoada. Tá dando vontade de passar pra frente mesmo. Vai, mijão.
Já acabou o rolê no início. Ai, você matou! Nem começamos o rolê, o outro já tá tentando se matar e a bike já zoou. A minha já. Então só buscar a bike agora. Quebrou a gancheira. Vai tomar. Ai, caralho, desisto. Ó, vou fazer igual algumas pessoas aqui da região. Vou pedir doação, fazer uma vaquinha aí pra poder arrumar essa bomba. Cara, não dá, não consigo ter um dia de paz. Ai, meu pai. Vou trocar tudo. Ai, meu Deus. Sei lá também como quebrou, cara. Só pulei ali a primeira e a segunda, o bagulho já zoou. Nem fudendo! E então, galera, o vídeo foi só isso, não teve muita coisa, mas se gostaram do vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like e até o próximo vídeo. Fui!